e faz estrago. Tipo assim, eu não sei, tá ligado? Mas as organizações do NA, elas estão pagando 30 mil dólares pros Player 1. 40 mil dólares pros Player 1. Por exemplo, Saci e Pancada, que foram campeões mundiais, devem estar recebendo nessa faixa. E aí, lógico, a Loud deve fazer uma proposta menor, porque a Loud é uma organização brasileira, né? Não é uma org que recebe em dólar. Agora vai ser, né? Mas eles vão pagar um salário menor, mas ainda, tipo assim... Caralho, o Sinédia acabou com o round. A situação é complicada, ele vem no sapatinho. Jess tá bem ralfado também, ainda vão tentar no click fake. Pode ter o spray, já sai o primeiro jogador. Vai sobrar só mais um. Defuse rolando por dentro da nuvem, será que o Shaw consegue? Lance Ward, ele vai, ele vai, ele vai, ele vai, ele vai. Sinédia acabou com o round.